Olá, meu querido irmão, por aqui, professor Berardo. Seja muito bem-vindo ao meu canal. Para mim é motivo de alegria ter você como meu espectador. Se você não é inscrito, se inscreva, clique no sininho, deixe o seu like, seu comentário, porque é muito importante para a gente, tá? E é um feedback muito legal quando você deixa seu comentário, a gente pode interagir, é bem bacana. Nesse vídeo, lembrando, né, os nossos patrocinadores, The Force Equipamentos. Melhores equipamentos de cutelaria que existem no país. JP Abrasivos, a loja mais rápida da galáxia, porque você liga lá de manhã, de tarde seu pacote já está indo para o correio, porque eles deixam as lixas já prontas. Não tem que entrar em linha de produção o seu pedido. E a Ibéria, espadas militares, para você que é militar, são as espadas mais bonitas e mais bem feitas do país, tá? Hoje eu vou fazer esse vídeo. O objetivo desse vídeo é ensinar como dar polimento num cabo de osso. No caso, osso de girafa, um material maravilhoso que eu adoro trabalhar, gosto demais. Tem algumas questõezinhas que a gente tem que observar para dar polimento ficar bacana nesse cabo, tá? Então eu vou mostrar para você como fazer. E eu vou utilizar para isso, eu preciso da máscara para pó. Por quê? Porque a massa ela se desprende da roda de pano, tá? Da politriz, e você vai inalando isso, além dos pelinhos do próprio tecido da roda que sai, você vai respirando. E isso, com o passar do tempo, causa uma doença chamada silicose. Tá? Especialmente as nossas lixas. Então, sempre máscara, preferencialmente se for usar dessa, use a PFF3, que tem no mínimo 99% de proteção do ar que você respira. Tá? Jamais trabalhe sem máscara, porque a morte por silicose é terrível, você vai asfixiando. Tá? E também vou fazer uso aqui de uma luva anti-corte. Essa aqui, Prote Plus, que eu uso, gosto, tá? É de uma firma daqui perto de Catanduva, de São José do Rio Preto. É uma luva anticorte nível 5, que é bem efetiva para proteger as suas mãos, caso haja um solavanco, alguma coisa. Lembrando, eu sempre recomendo que a lixadeira, que a politriz, seja equipada com inversor, para que você tenha controle a respeito da velocidade da roda de pano, tá? Se for uma tração direta, ali sem controle, é muito perigoso, com certeza a máquina mais perigosa que nós temos na oficina. Então, vou colocar aqui a minha máscara e vou usar a luva, tá? Nem sempre eu uso luva, vou falar por quê. Eu trabalho com muito baixa velocidade, tá? Então, a possibilidade da faca escapar da minha mão na velocidade que eu dou o polimento é nula. Uma pergunta frequente é a questão da massa, né? Todas as empresas têm dois tipos de massa, normalmente, uma para tirar risco e uma para polimento. Tá? Não se preocupe em cá onde você comprou essa massa. Todas as empresas têm e a JP Abrasivos vende massas excelentes para polimento. É só pedir massa para polimento, tá? Não há de tirar risco, ela é mais abrasiva e não dá um polimento tão, não deixa a lâmina tão brilhante. Vamos lá. Um ponto importante é não deixar a roda de pano parada num único lugar. Você vai escavar o material, qualquer que seja ele, tá? Então, sempre que a roda de pano toca o cabo, ela deve tocar em movimento, nunca encostar e deixar parado. Vai escavar.
Esse material, o osso de girafa e todos os ossos em geral, pega muito brilho, fica muito bacana. Notem que por enquanto eu estou polindo no único sentido. Vou para a lateral de lá agora da tala, outra tala. Eu trabalhei por muitos anos com essa politriz que tem um motor de 2 HP de alta velocidade. Sem inversor. E tive vários acidentes. Nenhum deles eu me machuquei. Só uma vez eu finquei uma perna na uma faca na canela, né, no peito do pé. Mas eu era bem iniciante e não estava trabalhando com esse motor. Era um Motus Meril, que é bem fraquinho, mas mesmo assim me machuquei. Por isso eu recomendo sempre que você equipe a sua politriz com inversor. Agora eu vou começar no sentido inverso. E vou dando um pouquinho de ângulo. Lembrando que a maioria dos riscos que foram feitos nela estão nesse sentido, porque eu trabalhei na lixadeira mais nessa posição. Então agora eu tenho que cruzar esses riscos, trabalhar assim e assim para que o polimento fique perfeito. Lembrando também, a ponta do pino, quando você sai da lixadeira 400, a ponta do pino ainda apresenta alguns pequenos riscos. Então, tem que dar uma atenção especial nessa região aí. Agora eu vou trabalhar com o pano cruzado, ó, com relação aos riscos que tem na lâmina, no cabo. Notem que a superfície de contato do cabo está sempre em movimento com relação à roda de pano, nunca parado, jamais parado. Esse pino da frente já não tem mais risco, de trás ainda tem um pouquinho, trabalhar mais nele. Mesmo que seja um ponto, nunca parado. Importante ter uma boa iluminação para que você veja se ainda resta risco. Esse lado aqui já está perfeito. Vou passar para o lado de lá, cruzando o pano também, com relação aos riscos. Se os riscos são transversais em sua maioria, eu trabalho com o pano quase no sentido longitudinal, cruzando esses riscos, assim eles vão desaparecer rápido. Esse material pega muito brilho, muito brilho.
Fica muito bonito. Prestando atenção no pino, né? Sempre a última área que vai sumir os riscos, né? De trás já tá ok, da frente ainda tem um pouquinho. Tudo jóia, agora vamos polir o pomo. O pomo exige uma atenção especial. Você sempre dá polimento com a roda escapando a borda aqui, ó. Nunca assim. Assim você mata a quina do pomo e a faca pode escapar da sua mão. Então vou trabalhar sempre assim, girando, sem botar pressão. Tá? Para evitar que a peça escape. Vamos lá. O pomo provavelmente é a parte mais perigosa para você polir o cabo. E como ele é baulado, ele pega brilho muito rápido. Pronto. Finalizado o polimento do nosso cabo. Eu adoro esse material. Olhem só como a emenda praticamente não aparece. Foram 4 anos para desenvolver esse método de junção de talo em Hidden-Tang. Para ficar realmente bem próximo do perfeito, porque perfeito ninguém faz. Vamos lá. Finalizado, espero que você tenha curtido. No próximo vídeo eu vou mostrar como fazer o polimento da lâmina, para que o vídeo não fique muito longo, tá bom? Se você puder me ajudar, por favor, encarecidamente eu peço, assim como eu estou te ajudando, te ensinando o que eu sei, compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, nos grupos de WhatsApp, vai me ajudar muito, meu canal precisa crescer. Óbvio, tá? E você pode retribuir um pouco do que eu faço de esforço para você. Esse vídeo foi um oferecimento da T-Force Equipamentos, JP Abrasivos e Iberia Espadas Militares. Muito obrigado. Não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever. Seu comentário também é muito bem-vindo. Um abraço. Deus te abençoe.